Nós aprendemos, nós somos isso, somos aquilo, tudo isso é caminho espiritual do preparatório. Mas a certa altura você tem que ser humilde, você tem que ser aquilo que o que te criou é. Então este é humilde, ele sabe que ele não é nada, que ele vai ser alguma coisa, é quando ele começar a ser na direção daquilo que o criou. Então, que os caminhantes e buscadores do sagrado conhecimento não se cansem e não deixem de buscar a fonte da humildade. A fonte da humildade não é aqui na Terra. A fonte da humildade é lá no nível da criação. É muito alta a fonte da humildade. Então lá que tem que buscar isso. Tudo está pronto para acontecer na nova humanidade. Tudo está pronto. Nós não estamos falando de nada que seja complicado, difícil e distante. Tudo isso está pronto na consciência do planeta. Tudo isso está pronto na consciência, disponível para nós. Não tem nada de oculto aqui. Não tem nada que é para o futuro. Isso tudo está pronto. Tudo isso está pronto para acontecer na nova humanidade. Agora, os velhos atos e os velhos costumes serão expulsos para que brilhe em cada alma o novo sagrado sol do universo.